A mulher estava cuidando do túmulo de seu filho e ouviu um barulho estranho vindo da cerca. Ela então cavou mais fundo e quase desmaiou com o que viu. Maria Silva caminhava entristecida pelo cemitério, a caminho do túmulo de seu filho. João havia morrido faziam 10 dias, e a mãe em luto ainda não aceitava o fato de que seu filho havia partido. Enterrar a próprio filho é sempre difícil, ainda mais naquela idade. Você só tinha 25 anos de idade, meu querido, tinha toda a vida pela frente. E agora você se foi, sussurrou a mãe, a caminho do túmulo. Enquanto secava as lágrimas, Maria notou que pedaços de vegetação estavam começando a crescer sobre a lápide de João, e que era melhor tirar antes que se espalhassem e tomassem conta do local. Além disso, ela sabia que os funcionários do cemitério eram pouco preguiçosos, e que os próprios esperavam que os familiares dos falecidos tomassem conta cada um de seu espaço. João era muito legal, essas cercas são ótimas. Elas vão ao redor de 2 lápides. Muito bem pensado, ele provavelmente reservou o espaço para si mesmo. O coitadinho amava tanto sua esposa, que provavelmente vai querer ser enterrado ao lado dela. Pensou a senhora Silva. No intuito de aparar a grama que havia crescido, a moça sentou-se ao lado do túmulo, sob o calor do sol do meio-dia. Estava muito quente, e também difícil para respirar. Depois de terminar, Maria tirou alguns minutos de descanso e se apoiou na cerca. De repente, ela ouviu um barulho estranho nas proximidades. A velha senhora ficou então quieta e prestou atenção ao redor, embora não houvesse mais ninguém. Ao prestar muita atenção, percebeu que não eram pássaros. Oh meu Deus, isso é uma voz humana! Concluiu a senhora Silva. Ao se aproximar do túmulo do filho, o som ficava mais alto. Eu ainda estou vivo. Alguém me ajude. João era muito legal, essas cercas são ótimas. Elas vão ao redor de 2 lápides. Muito bem pensado, ele provavelmente reservou o espaço para si mesmo. O coitadinho amava tanto sua esposa, que provavelmente vai querer ser enterrado ao lado dela. Pensou a senhora Silva. No intuito de aparar a grama que havia crescido, a moça sentou-se ao lado do túmulo, sob o calor do sol do meio-dia. Estava muito quente, e também difícil para respirar. Depois de terminar, Maria tirou alguns minutos de descanso e se apoiou na cerca. De repente, ela ouviu um barulho estranho nas proximidades. A velha senhora ficou então quieta e prestou atenção ao redor, embora não houvesse mais ninguém. Ao prestar muita atenção, percebeu que não eram pássaros. Oh meu Deus, isso é uma voz humana! Concluiu a senhora Silva. Ao se aproximar do túmulo do filho, o som ficava mais alto. Eu ainda estou vivo. Alguém me ajude. Maria ficou pasma com o que ouviu, e rapidamente imaginou que seu filho João poderia estar vivo. Sem tempo a perder, a velha foi ao encontro dos funcionários do cemitério, os irmãos Carlos e José. Eles trabalhavam no local já fazia tempo, e ganhavam um bom dinheiro pelos seus serviços, motivo pelo qual não faziam nada de graça. Quando Maria veio explicando sobre o que tinha escutado, não despertou o interesse dos homens. Depois de trabalhar anos no cemitério, os irmãos haviam visto de tudo. Além disso, os familiares dos mortos sempre diziam ouvir coisas, e tudo o que os irmãos faziam era acalmar os parentes e lhes encaminhar até um psicólogo. Mas Maria não se deixou desanimar, ela sabia que devia ter certeza de que seu filho estava bem. Ela então decidiu cavar no túmulo de João, mesmo sem a ajuda dos funcionários. Após horas de trabalho, ela finalmente encontrou o caixão de João e o abriu.
Para sua surpresa, descobriu que seu filho havia sido enterrado vivo devido a um erro médico. Ela imediatamente chamou a polícia e os médicos para salvar João e responsabilizar os culpados. A partir daquele dia, Maria passou a lutar pela justiça e pelos direitos dos mortos, para que nenhuma outra família precisasse passar por uma tragédia como essa. E assim chegamos ao final da nossa história em áudio de hoje, amigo. Deixe seu comentário e não esqueça de dar seu like.